Pessoal, beleza? Estou aqui com mais um jogo que eu não sei o nome. E é o terceiro episódio. Nossa, mano. Que é esse episódio de um dia? Nossa senhora. E aí, cozinhar essas carnes aqui, velho. Nossa senhora, muita carne. Isso tudo cozinhado. Vagabundo. Vou comer. Okay. Perfeito. Vou pegar mais um pouco de negócio que você sabe que eu vou pegar. Você sabe. Porque eu vou fazer uma casa. E dessa vez foi mais espada. No último episódio eu matei um dinossauro que eu matei, mas não sei o nome. Me desculpa. Coloque nos comentários o animal que eu marquei ontem. Eu sei que marquei um lobo, mas um animal. Esse jogo é muito bom, pessoal. Eu recomendo que vocês baixarem. É muito bom. Isso, vem aqui. Tem de novo, mano. Minha nossa. Isso, pega mais madeira para cozinhar. Eu tô com fogo. Fazer mais. Ah, porra, mas o que eu fiz? Nossa, isso, já fiz uma. Isso. Vou fazer mais duas aqui. Fazer isso aqui. Isso. Isso, agora eu vou pegar.
Ah, lugar reto, pô. Esse é um lugar reto que você vai difícil. Aqui. Eu vou ser um. Vai faltar carne, então vou pegar essa árvore aqui. Pega. Os irmãos que ali, mano. Minha, nossa, velho. Isso aqui é dinossauro aqui, né, pessoal? Se eu tivesse que reto. Nossa, pessoal. Ou é só em outro lugar que tem, vamos ver. Você vai morrer. Vai morrer. Vagabundo. Só vou salvar aqui. Se eu morrer. É só ir manda aquilo, mano. Nossa,
Nossa, eu não resolvo, velho. Comer aquele mano, você vai ver, velho. Que porra, caindo os leques. Isso. Isso. Ai, que porra. Ai, filho da puta. Isso. Sai aqui, vai. Vai. Morreu. Eu vou pegar 60 carne. Ele não carne que não sei o que. Agora só rei da carne. Que é isso, filho? Ai, meu Deus. Sai, amiguinho, sai, velho. Saiu. Corre. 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 T-Rex. Nice. Ai, que susto. Ai. Ai. Eu quero ir olha. Eu quero lá é sim, sabe? Pessoal. Mas então isso vai ficar no próximo episódio. Então, pessoal, eu acho que é isso. Então, valeu, falou e fui!